Na mesma semana em que as ruas da França ardiam em chamas contra a reforma da Previdência, uma série de ações incendiárias atingiu mais de 50 cidades do Rio Grande do Norte. A mídia, os governos federal e estadual, e mesmo setores da esquerda, tratam o fato como caso de polícia, relacionado unicamente ao mundo do crime organizado. Crime organizado ataca 19 cidades do Rio Grande do Norte. Ataques criminosos. Ataques criminosos. Ações criminosas. Ataques criminosos. Seriam uma resposta ao reforço das medidas de controle dentro das prisões. E deixam de lado um ponto crucial, que a revolta busca condições dignas para as pessoas aprisionadas pelo Estado. A revolta, que começou dia 14 de março, já dura mais de uma semana. Até agora, foram mais de 259 ações, como a queima de ônibus, ataques a delegacias, prefeituras, fórum de justiça e outros prédios públicos e comerciais, que já fazem parte de uma das maiores revoltas contra o sistema prisional da história deste território. Apesar da intensa criminalização e das acusações de terrorismo, as reivindicações da revolta são tão básicas que põem em evidência os crimes e a violência cotidiana realizadas pelo próprio Estado, que impõe uma realidade cruel e degradante para as pessoas presas, violando inclusive as leis e direitos pelas quais deveria zelar. Nós queremos no mínimo 4 visitas por mês. Banho de sol, nós queremos com direito, alimentação melhor, luz dentro das celas. Investigue o poder judiciário do RN, pois estão com opinião formada para não soltar os presos que estão no direito do semiaberto. Tortura, nós não aguentamos mais. Investigue o presídio Rogério Coutinho Madruga, pois são celas de contêiner, superlotadas, muito quente, temperatura 40 a 50 graus, sem ventilação, presos tudo com tuberculose e várias doenças. A gente não quer guerra, a não ser com o governo. Nossa guerra está declarada com o Estado. A guerra está travada, não vai parar mais não, enquanto o direito para os nossos irmãos lá dentro não ser aceito. Mesmo assim, os ataques contra a logística do poder do outro lado do Atlântico ganharam mais visibilidade entre a esquerda do que a revolta de corpos pobres, encarcerados e racializados no próprio território em que habitam. Há todo um sistema racista que decide quais revoltas serão consideradas políticas e ganharão destaque e apoio, e quais serão criminalizadas e desmoralizadas. É isso que vemos neste momento. Muitas dessas ações seriam aprovadas e apoiadas pela esquerda, pelo menos a radical, se fossem realizadas por outros corpos. Entretanto, são reduzidas ao mundo do crime e às facções que o povoam, dentro das quais os presos seriam apenas massa de manobra. E assim, se abafam reivindicações legítimas que tocam diretamente no funcionamento das máquinas supremacistas brancas de produção de morte, que são as prisões brasileiras e sua administração, mesmo quando geridas por um governo progressista. Pois, quer essas ações sejam consideradas políticas ou criminosas, não muda o fato de que o principal incitador da violência é o Estado, que sempre tratará qualquer reação como crime e terrorismo. Como resposta, um verdadeiro estado de exceção foi instaurado no Rio Grande do Norte. A Secretaria de Administração Penitenciária suspendeu as visitas de familiares e atendimento para advogados. Quando há ações como essa, todos esses direitos, eles são cada vez mais reduzidos e privados. Foi criado um gabinete de crise. Flávio Dino, ministro da Justiça do governo Lula, enviou mais de 1.000 agentes da Força Nacional. Cogitou-se, inclusive, o acionamento da garantia da lei e da ordem para o envio das Forças Armadas. Nisso, já foram gastos mais de 5 milhões de reais. No dia 15 de março, familiares realizaram um protesto contra a tortura dentro do cárcere e duas familiares foram presas arbitrariamente. Diante da revolta, há um grande consenso repressivo estabelecido nas diferentes instituições de Estado.
Nem mesmo os supostos defensores dos direitos humanos e da igualdade racial, agora assimilados ao governo federal, ousaram legitimar as reivindicações dos presos contra as torturas realizadas dentro dos presídios. Ao invés de atender às reivindicações de presos, Lula, Dino e a governadora Fátima Bezerra investem ainda mais no complexo industrial prisional, comprando mais viaturas e armamentos e construindo mais prisões. Ou seja, a guerra social continuará afogando cada vez mais a população pobre e racializada em poças de sangue dentro das prisões. O governo do PT, assim, reforça seu compromisso com o desenvolvimentismo punitivista, que consiste em ampliar a criminalização, encarceramento e genocídio de parcelas inteiras da população, tornadas supérfluas, subvidas descartáveis, enquanto escolhe ignorar o fato de que quem produz essas milícias, facções e policiais corruptos é o próprio sistema de justiça criminal. Estamos diante da maior revolta até agora de 2023, realizada por um dos setores mais marginalizados social e politicamente. Por pessoas da mesma classe trabalhadora que a esquerda não consegue alcançar e mobilizar. A indiferença da maior parte da esquerda significa que estamos longe de construir uma escuta política em relação a quem está no cárcere. Não reconhecer a legitimidade dessa raiva e não encontrar formas de incluir essas pessoas na luta por um mundo mais justo, igual e livre, sabendo que elas não serão aceitas no capitalismo formal e não serão consideradas dignas de cidadania e direitos, é entregá-las nas mãos de empresas e sindicatos do crime. É fundamental buscar alianças e redes de solidariedade com corpos marginalizados. Não há como separar essa revolta que denuncia a violência do Estado contra as pessoas presas do Rio Grande do Norte, das lutas contra o racismo, contra a violência policial e pela descriminalização das drogas. Não há como negar que os ataques, que hoje assustam tantas pessoas, são uma resposta direta ao terror do Estado dentro das prisões.